madrugada pra orar por você. Eu vou nas retas e nas curvas dessa estrada. Eu faço qualquer pausa pra interceder por você, pra enxugar suas lágrimas e agradecer por cada minuto da sua vida, pelo dia em que você me escolheu, amiga. Vou te levar. Suas lágrimas e agradecer por cada minuto da sua vida e pelo dia em que você me escolheu, me escolheu, amiga. Foi pra isso que Jesus nos chamou.